Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Marisa, pelas novidades. Eu espero que vocês gostem, deixa o like, se inscreva no canal e bora pro vídeo. Thank you.
isso, meus amores. Esse foi o nosso tour de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus.